quem viu meus status, choveu. Porra, cara, tem internet que tem igual uma carroça. Não dá pra ver muita foto desse meu amigo. Ele mora em Minas. Vamos conferir cinco pessoas aqui. Elder, meu amigo de Aracaju, Sergipe. Vamos lá dar umas olhadinhas. Internet hoje aqui tem igual uma carroça. Demorando de carregar as fotos. Elder. Deixa eu verificar aqui quem vou olhar agora. Quem viu meus status. Igor, jogador profissional. Vou conferir, meu amigão. Deixa eu ver o Ganguri aqui. Agora esse Simons Filho. Deixa eu ver. Gustavo, Simons Filho. Os pivetes mais brother de lá. Saudade de Simons Filho. Vim de lá domingo, deixa eu ver. Carol, amiga de infância. Dei Evelyn, deixa eu ver. Jean cantou. Gabriel Fernanda, não lembro quem é, acho que é alguma celebridade. Algum digital influencer, mas eu não cago pra isso. Meu amigo Cauã, crente. Simons Filho, meu brodão. Deixa eu ver outro aqui. Lucas, não, Robson. Irã, é de Aratuípe. Ah, meu novo amigo, David. Ele é super gente boa. Conheci ontem no bar, nas áreas das farinhas. Ele é amigo de Manuel, de Cauã, essa galera. Deixa eu ver. Cauã, que eu chamo de Lucas, de Simons Filho. Cauã H6. Blogueirinho, Simons Filho. Deixa eu ver, outra pessoa, Nana. Eu pensei que era Nana Barreto. Hamerson, meu parceirão. De lá do Lobato, Salvador, Bahia. Gente boa. Aqui é um amigo meu de influência da África. Sequinho Slova. E acho que travou aqui. Vanessa Borges, uma amiga minha casada de Simons Filho. Casada com Felipe. Deixa eu olhar aqui. Matheus. Um dos caras mais populares de Aratuípe. Era, mas agora ele mora em Santa Catarina. Não mora mais aqui em Aratuípe. Felipe, vamos ver Felipe. Simons Filho, meu filhotinho. Meu filho de coração, viu gente? Ele não é meu filho de verdade, não. Deixa eu ver, Jean Gustavo, Millie Evelyn. Ah, sei quem é, minha brodona. Grandão, fiquei. Alan, deixa eu ver, meu sobrinho Thiago. Ângela, quem é Ângela? Meu último de história. Deixa eu olhar meus últimos stories aqui que eu publiquei na estante. Não, não tem muita gente, não. É isso. Esse foi meus stories.